Início de uma semana de festa para a comunidade umbandista do terreiro Proteção de São Jorge, no bairro do Barreiro, colado ao centro da cidade de Rosário. Neste último domingo, filhos de santo de vários terreiros da região e adeptos das manifestações de matrizes africanas prestigiaram, junto com o pai de santo Nonato, o aniversário da entidade Abitaquara, caboclo guia do anfitrião da casa. A tradição de religiões de matrizes africanas ainda é intensa aqui na cidade de Rosário. Aqui no Barreiro, por exemplo, este terreiro é um dos mais conhecidos de toda a região. São 5 dias de festa que movimenta a cidade de Rosário nestes dias, de hoje até quinta-feira. O pai de santo explica a magnitude do evento, que reúne uma multidão nos 5 dias do movimento. Falou do preconceito que sofrem e a falta de união entre os terreiros. Acontece que falta unir os terreiros, a união dos terreiros que está faltando. Porque se nós tivéssemos mais união, mais avançado nós estávamos aqui. Mas estamos engatinhando, estamos começando a se reunir e vamos ver se dá certo, né? Então a nossa vontade é essa, que Deus ilumine e nós vença essa demanda para poder se unir todo mundo. Para ninguém querer ser mais do que ninguém, né? Uns fazem de um jeito, outros fazem de outro. Cada um tem seu ritmo de festa. Cada um tem sua missão, né? A minha missão é com São Jorge. E nós vamos levando São Jorge dentro do limite que nós sabemos. Porque isso é que tem de fazer, essas casas que batem, unir, né? Dois, três, para fazer um terreiro. Aí era melhor, né? Para fazer um festejo. Aqui em casa não é festa, aqui em casa é um festejo, porque é 5 dias de festa, né? Aqui não se vende nada, se dá tudo, todo tempo. Almoço, janta, bebida, tudo é por nossa conta e as pessoas que ajudam, né? Nós temos muitas ajudas. O relógio já marcava quase 23 horas e no salão, à disposição dos tocadores. Vigor das mulheres, a maioria delas idosas. E a chegada de vários jovens na roda de dança indicavam que era apenas o começo de uma noite de muito culto. A tradição, que é evidente na família de seu Nonato, vai passando de geração em geração. E se depender de sua sobrinha, não morrerá jamais. Mas, segundo ela, a intolerância religiosa ainda é uma barreira a ser superada. Então, eu sou muito assim grata em fazer parte da família, né? Porque é uma tradição familiar, a gente vem trazendo aí essa herança dos nossos antepassados. Para mim é muito gratificante, muito mesmo, por ser sobrinha, né? E a luta é muito árdua, é grande. A gente pensa assim, ah, já passou, né? Mas que nada. A gente está na batalha todo ano aqui, organizando, com o pai de santo, que no caso é meu tio, que é dono da casa, né? Em relação ao preconceito, a gente vai lidando com isso, no decorrer do tempo. A gente pensa que acaba, mas nunca. Nunca acaba, né? Então é isso. No meio do salão, a entidade do pai de santo saudava os convidados e fazia valer a pena a reunião religiosa. Comida e bebida não eram problemas. Ornamentar o ambiente com variedades de cores e idades se tornava mais importante.